Acompanhe mais informações sobre o novo regulamento do Conselho Nacional de Trânsito. Péssima notícia para quem gosta de dirigir escutando música alta. Segundo uma nova regulamentação do Conselho Nacional de Trânsito, quem estiver dirigindo com um som alto que possa ser ouvido do lado de fora do carro está sujeito à multa. Veja mais informações com o coordenador de trânsito aqui de Foz do Iguaçu. Anteriormente, a resolução ela solicitava para fazer a fiscalização o uso do aparelho decibelímetro, que limitava o som em 80 decibéis. Porém, agora, com essa nova resolução do CONTRAN, ela não se faz necessário o uso do aparelho e qualquer tipo de perturbação do sossego já configura como infração no artigo 228. A penalidade ela é com multa de R$ 127. Em novembro haverá um reajuste, ela passará para R$ 195, e a retenção do veículo para regularização, mais 5 pontos no prontuário do condutor.